Bom, na verdade, nós estamos realizando um dos processos mais complicados, mais complexos da cidade, que é a licitação do sistema ônibus. Nós já tivemos uma determinação judicial para publicar o edital no dia 5 de março. Tivemos que correr para que a população minimamente pudesse ser ouvida. Convidamos que as reuniões fossem realizadas nas regiões do orçamento participativo, as 17 regiões mais as 6 temáticas mais o Conselho do Orçamento. Mais de 1.700 pessoas participaram dessas rodadas de 23 reuniões e também temos a obrigação legal de fazer a audiência pública, que é cobrada pela lei de licitações. Nós marcamos dia 27 de fevereiro a audiência pública oficial lá na Câmara de Vereadores. Ela foi impossibilitada pelo local ser pequeno, não participar. Demos continuidade à participação no ginásio Tesourinha, que cabe lá praticamente 5 mil pessoas. Tinha ontem 617 pessoas cadastradas, identificadas que entraram, mas um grupo pequeno lá, não querendo, quem sabe, a licitação, promoveu lá uma pancadaria, uma agressão a todos que estavam lá presentes ao ginásio, e nós tivemos que dar encerramento à audiência pública. E nós consideramos que a fase de ouvir a população já passou. Nós temos que publicar o edital dia 31 de março e vamos publicar, porque é uma determinação do Tribunal de Justiça, e vamos então publicar o edital com o que foi possível ouvir a população até então. Por decisão do gestor, nós íamos encontrar uma outra alternativa. Mas, infelizmente, o prazo se esgotou, eu não tenho mais prazo legal para fazer uma audiência pública. A audiência pública, ela determina que se publique o edital e se dê 10 dias úteis da efetiva realização da audiência, e depois 15 dias para analisar e poder contemplar as sugestões e as demandas da população em relação ao edital de transporte. Então, como não será possível, nós não temos mais como realizar uma nova etapa de audiências públicas. Então, infelizmente, é o processo, é o que é possível. Nós temos a determinação judicial e temos que cumprir, e vamos cumprir.